Bem, estamos aqui agora com um Atari 2600. Esse Atari é do Sandro, é aquele último modelo, né? Light que saiu com os botões desse jeito: dois de pressionar, chavezinha, alavanca. Bom, o Sandro quer que coloque um mod AV, tá? Com esse cabo de fita, né? Ele queria que aumentasse os cabos do controle também, mas não tem como fazer isso por conta do conector lá dentro. Até tem, mas teria que fazer uma gambiarrazinha. E eu também nem entendo desses cabos. Mas é o tamanho padrão, viu? Tá funcionando, é só pra fazer o mod AV, dar aquele carinho mesmo. Vou ligar aqui, ó. Tá lá. O chuviscado normal de um RF, né? Tá com áudio, tá tudo certinho. Então, vamos partir. Vamos abrir esse console. Tudo bem então, tá aqui pronto. Vocês viram? Não sei se deu para ver rapidinho no aí na câmera rápida, mas a imagem tinha ficado preto e branco, né? Aí eu tentei trocar o cristal NTSC e era isso. Esse aqui é um cristal novo. Ó, 3579545. É um cristal novo, novinho, tá? Não tinha sido usado. Mas por algum motivo ele ficou preto e branco. Eu não sei se de repente, na hora que eu troquei o cristal, eu acabei fazendo a solda certa, não estava boa, ou o cristal está com problema mesmo. Mas aí eu coloquei de outro lote, eu coloquei um de caneco baixo, que eu tenho aqui. Tanto esse quanto o outro foi comprado numa multieletrônica. Sempre comprei lá os meus cristais de Atari, nunca deram problema. Talvez esse aqui só. Qualquer forma, eu vou pegar agora todos eles e vou checar no. Eu tenho um aparelhinho, né? Um frequencímetro para checar todos os cristais. É isso. Tá funcionando. Coloridinho. Vou dar um play aqui, ó. Maravilha. Já morri, né? Isso aí, jogando com uma mão só é complicado, né? Está lá, tá perfeito. Bom, é isso então. Valeu. Muito bem. Agora olha só o tanto de Super Nintendo que eu tô aqui. Placas, né? Super Nintendo. Na verdade, uma placa de Super Nintendo, que é essa daqui, tá? Tá com áudio ruim. Todas elas são do Sandro. Mesmo aí do mod AV curtinho, né? Enfim, eu disse que só essa que é Super Nintendo porque todos os outros são Super Famicom ou Super Nintendo da Europa, não dá pra saber, né? Porque tá só a placa aqui e tem o conector um pouquinho diferente aqui na traseira, né? Mas tá, o que que nós temos aqui, ó? Uma, áudio ruim pela qualidade aqui do recap. Olha só como é que tá esse regulador. Tá, áudio ruim. O que que é o ruim, não sei, né? Vamos
Por partes. Tela preta, ok. Tela preta, ok. Sprites na tela. Burn-in não abre a contagem. Burn-in não abre contagem. Não sei o que poderia ser. Imagem quadriculada, o som ok. E aqui sprite na tela. Tá. Esses são tela preta, imagem quadriculada e estão sem capacitores, é um problema, né? Ó, sem capacitores também. Sem capacitores. Sem capacitores. Por quê? Porque daí eu vou ter que colocar os capacitores para poder testar. Ah, que coisa, viu? Não dá para testar sem os capacitores aqui de 100, de 33, não dá. Ah, a tela vai ficar preta mesmo, né? Evidentemente. Que não vai passar vídeo. Mas eu vou começar por aquele que é placa de Super Nintendo mesmo. Não sei qual que é o problema dele. Vamos ver agora. Uma GPM02 ainda com um modelo de slot removível. Teve um modelo um pouquinho na sequência da GPM02 mesmo, que o slot já não era mais removível. Deixa eu deixar essa manta estática aqui mesmo. Ainda temos os requisitos aqui de mod AV. Vamos colocar isso então aqui. Vamos colocar aqui. Deixa eu ligar para ver se esse regulador tá ok, né? Aparentemente sim. Tá. E vamos colocar o cabo de vídeo. Oxi. Tá. Vou ligar a TV, vamos pegar o cartucho burn-in test aqui. Deixa eu pegar um display de controle. Meu display aqui. Bom, eu acho que esse display vai funcionar. Escapou um padzinho, só que é pro lado direito, né? Então, tá bom. Vamos colocar o display de controle. Vamos colocar o controle. E vamos ligar. Ah, áudio ruim não, né? Tela preta, ó. Ah, agora foi. Vamos fazer o burn-in. Ah, meu display de controle não está funcionando, não. Deixa eu pegar outro. Opa, quase caiu o celular. Ai, ai, onde que eu tenho outro já no jeito aqui? Deixa eu ver. Eu tenho que deixar alguns no jeito. Deixa eu ver se aqui nessa caixa eu tenho. Tenho sim. Vou pegar aqui, ó. Vou deixar dois no jeito aqui. Beleza, vamos tirar mais umas traias daqui. E vamos lá. Vou usar esse aqui. Esse aqui. Tá, vamos colocar aqui o controle. Vamos ligar de novo. Já deu imagem ali. Mas ainda assim não tá. Não tá indo. Vamos colocar outro display de controle. Tem uns ali que tá para arrumar, para eu ver qual que é o problema. Vou colocar esse aqui. Ô, louco, também não foi. Agora. Meu Deus. Deve estar com os cabos tudo quebrado.
Tá, foi. Fazendo burning test aqui então. Tá, tudo passou. Ah, tá, tá um shh, shh, shh. Deixa eu colocar o microfone perto. Acho que deu para perceber. É um som todo ruidoso. O que que pode ser esse problema? Pode ser problema com. E o que é mais provável? Problema aqui, ó. No amplificador. No LM 324. 324, acho que é. Tá. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é o recap certo disso daqui, né? Nossa. Aqueceu bem aqui, hein? Caramba. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é arrancar esses capacitores. Vou tirar isso aqui. Deixar aqui, ó. Vamos arrancar esses capacitores. Não creio que o problema seja com o capacitor, não, tá? Dessa vez. Creio que o problema seja aqui no LM324 mesmo. Esses azulzinhos são os originais dele. Vou deixar os azulzinhos aqui. Vamos organizar isso aqui. Beleza. Mas aqui embaixo também. Fechou. Agora deixa eu dar uma limpada nessa placa. Com álcool isopropílico mesmo. Sim. Um banho de álcool isopropílico nessa placa. Pra poder enxergar bem o que a gente está vendo aqui nessa placa. Vou pegar uma escovinha. Havendo a necessidade, eu lavo ela todinha depois. Que olha o tanto de fluxo que tá caindo, né? Sim. Não sei como é que eu não fico embriagado com esse monte de álcool na cara.
Não é assim que eu lavo uma placa, não, tá? Isso aqui é só para poder enxergar a placa no primeiro momento aqui. Nem todas as placas eu lavo. Essa aqui, por exemplo, tá em boas condições, né? Só tem um pouco de sujeirinha, de fluxo, poeirinha. E aí, como tava com esse recape torto aqui, preferi fazer essa limpezinha rápida com isopropílico. Show. Tacar um arzinho quente para terminar de secar algumas partes. É pra dar uma secadinha mesmo. Porque como esfria a placa, né, por conta do álcool, ela acaba umedecendo com o próprio ar, né, os gases do ar. Normal. Condensação física chama. Bom. Beleza. Agora, acho que eu não vou aproveitar esses capacitores aqui, não. Deixa eu pegar aqui então. 47, 2,33. Dez. Pequenininho. Mais um 2,2. Aí, 2,2 está quase acabando. Vou colocar esse 2,2. Procedimento padrão, né? Será que é procedimento padrão? Deixa eu colocar isso aqui em câmera rápida para vocês. Tá, o recap foi feito, os capacitores anteriores estão aqui. Inclusive, ó, tava até vazado. Olha. Isso aqui é lixo. Lixo. Wang. Coisa chinesa, né? Tá. Tô aqui com uma caixinha de som amplificada, né? Agora vocês veem, aqui tá o amplificador. Nos 14 e 8 vai sair já amplificada, pré-amplificada. E no 1 e no 7 aqui atrás já sai amplificada. Então vou ligar aqui, deixa eu aumentar o som das caixinhas. Vou ligar aqui, vou colocar no 14, ó. Viu? Temos um som. Na 8. Agora na 1. Na 1 não temos nada. Tá? Nada. E aqui temos os capacitores, né? Na hora que eu coloco aqui, ó, desse capacitor, sai lá na TV perfeitamente. Não sai aqui na caixinha, tá saindo na TV. Bom, nós temos um problema neste capacitor que ativa isso daqui, tá? Então, deixa eu tirar esse capacitorzinho daqui. Tirei. Vou tentar ligar de novo. E não temos áudio, tá? Tá sem áudio, tá morto. Deixa eu tentar colocar a caixinha de som aqui nesse terminalzinho.
Sai lá da TV. Tá? Tá saindo lá na TV. Então, o que será que pode ser isso? Esse capacitor aqui, ele é responsável pela ativação do LM324. Deixa eu pegar aqui no esquema para mostrar para vocês. Temos aqui o LM324, né? Ó. 9 e 10. Nós temos um capacitor de 47 micro aqui. Nessa região, é a referência R e L, tá? É o capacitor C73, que é esse daqui. Esse daqui. C73. Esse daqui está apagado, mas é um capacitor de 10 micro. Vamos lá. Onde que nós podemos ter um de 10 micro aqui? Então, vamos seguir. C75, C80, C79. Ó, tá tudo girando aqui em torno, né? Vamos. Aqui nós temos alguns capacitores, todos os cerâmicos na parte de baixo. E nós temos esse daqui, ó. É o C61, 10 micro, tá? Ele é responsável aqui pela filtragem daquele som todo, tá? Eu vou colocar agora, opa, outro de 10 micro no lugar aqui. Pronto. A câmera não tá querendo ficar no lugar. Deixa eu pegar um de 10 micro, deixa eu pegar um maior. Vou pegar esse daqui. E é 10 micro. Cadê? 10 micro. Não sei se dá para enxergar aí, mas é 10 micro. Beleza. Deixa eu cortar os terminaizinhos aqui. Lado inferior é o negativo. Lado superior é o positivo. Dá uma paradinha aqui. Tá, esse capacitor aqui. Deixa eu acrescentar um pouquinho de estanho novo. Na hora que eu liguei, na hora que eu coloquei minha ponta aqui, é como se ele ligasse, tá? Onde que vai este terminal? Aqui, ó. E ele está dando continuidade perfeitamente, tá? Dá continuidade perfeitamente. Vamos ver onde mais que ele é ligado? Dali ele vai para onde? Vamos lá no esquema de novo. Aqui. Ó. O positivo está ligado onde? Está ligado no terminal 5 do LM324. E no 3. Vamos ver se está dando essa continuidade ali? Vamos lá. Terminal 5 e 3. Então vamos aqui, ó. Tem que vir aqui, tem que vir no 5 e no 3, né? 1, 2, 3. Está vindo. 7, 6, 5. Tá ok. E onde mais que ele tem que ir? Vamos ver. Vamos sair daqui. Voltar para cá. 3 e 5. Aí ele vem aqui e sobe aqui, ó. Sobe, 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 sobe. Aqui nessa linha de cima, tá? Então vamos puxar pro lado, vamos puxar, vamos puxar, vamos puxar, vamos puxar. E ele vem aqui entre esse diodo 1 e o diodo 6. Tá? Vem ligadinho aqui entre os dois. Entre o ânodo de um e o cátodo de outro. Que fica aqui nessa parte de baixo. Vamos lá. Vamos lá. Tirar aqui. Vamos ver se a gente tem tudo isso. Fica aqui, ó. Aqui. DA6.
E cadê o DA1? DA1, cadê o DA1? DA5. DA1. Esse ou esse? Não, esse aqui é o Q1. Esse aqui, ó. DA6, DA1. Deixa eu ver qual parte que está interligada aonde, né? Deixa eu ver se é aqui. Não. Aqui. Não. Aqui. Aqui, ó. Parte de cima com a parte de cima. Eles estão interligados aqui. Só confirmar. Isso. DA6, DA1. O DA6, se eu não me engano, essa parte aqui. Deixa eu só verificar um negócio. Deixa eu pegar um fiozinho qualquer. Vou mostrar para vocês, ó. Esse terminalzinho aqui já dá. Ele vem aqui, né, ó, nesse furinho. Terminal muito grosso. Deixa eu ver esse outro terminal. Aqui. Ó, ele tá saindo aqui assim, ó. Eu quero pegar daqui, deste terminal aqui. Ele vem até aqui, ó. Deixa eu ver. Acho que não tá pegando, né? Ele tem que vir daqui. Até aqui embaixo. E ó, não tá vindo. Nós temos uma trilha rompida aqui. Temos uma trilha rompida nessa parte. Vamos pegar aqui de novo, ó. É aqui. Uma solda estranha ali. A impressão que dá é que já foi mexido ali, viu? Aqui, ó. Tá aqui, certo? Ele tem que vir nesses diodos aqui. E não tá vindo em nenhum. Viu, ó? Nenhum. Nem no transistor. Ó, ele não se liga nada. E ele deveria. Tá? Onde mais ele deveria ligar? Vamos lá, o vídeo vai ficar longo, mas eu quero mostrar para provar um ponto para vocês. Vamos lá, vamos voltar lá para outra parte do esquema. Ó, ele fica também entre o R50 e o R51. Vamos achar esses dois resistores. Só para mostrar um negócio para vocês, tá? Eu já teria feito meu jumperzinho ali. Vamos lá. R50 e R51 são onde que estão eles? R49, R50 e 51. Nós temos aqui, ó. Esse aqui é o 50 e esse aqui é o 51. Ah, eles deveriam estar ligados entre si. E não estão. Esse aqui é o 59, ó, 51, 59 e 50. Não estão ligados a nada. Vamos ver aqui do terminal em si. Ó, ele não tá ligado aqui. Deveria estar ligado aqui. Tá ligado só no 50. No 51 ele não tá. Aí, se eu pegar do 51, não sei, vamos ver se ele chega até aqui. Chega. Tá vendo? O problema? Nós temos uma trilha rompida que é aqui, ó. Daqui até aqui. Só isso. Só isso. Eu separei esse capacitor grande, mas eu não vou usar.
Eu vou voltar com aquele pequenininho, que tá aqui, ó. Vou voltar com o pequenininho aqui. Só que vou ter que fazer um pequeno jumper. Vamos lá. Acho que assim tá bom. Deixa eu passar nesse furinho. Aqui. E aí? Cadê? Aqui o estanho. Vamos colocar aqui. Deixa eu ver se soldou. Soldou. Deixa eu já voltar esse capacitor. Eu tirei porque, em primeiro lugar, eu tive uma ideia do que poderia ser. Depois, acabei mudando de ideia. Mas tá, voltei o capacitor de 10 aqui. Aqui. E aí, esse fiozinho tá ligado nesse resistor de baixo, aqui na parte de baixo. Deixa eu só afastar um pouquinho, né? Para não pegar nos outros ali. Para pegar só em. E pronto. Agora vamos ver se ele está indo até lá embaixo. É desse resistor de cima, já posso ver aqui embaixo. Perfeitamente. Vamos ligar agora? Vou colocar o cabo de vídeo. Colocar Mario Kart. Vamos ligar aqui a TV. Cadê o meu? A chavinha. Aqui. E vamos lá. Escuta o áudio, ó. Tranquilo, né? Tranquilo. Aí o que que acontece? Pera lá. Vou desligar aqui, tá sem dissipador, né? O que que acontece? Quando nós temos um áudio picotando, pode ser alguns problemas. Pode ser o LM324? Pode. Pode, já peguei vários casos que o LM324 estava morto. Só que vocês viram que os terminais daqui estavam mandando áudio, estavam pré-amplificados. Se eu viesse nos terminais 2 e 6 aqui, a gente tinha áudio também. Aí eu pensei, não. Eles estão operando. O LM324 está operando. Nós temos um problema de referenciação, um problema que ativa a saída do LM324, que é um problema com capacitor. Tá. Esse capacitor aqui, como eu mostrei no esquema para vocês. Aí nós podemos ter um problema nesse capacitor. Eu tirei esse capacitor porque a primeira coisa que eu pensei é: esse capacitor está em curto ou ele abriu, não sei, né? Então eu tirei para isso, tanto é que eu peguei um maiorzão ali, né? Para que ele pudesse operar. Até que eu, na hora que eu encostei aqui, ele ativou. Eu falei, aí eu pensei, né? Eu falei, não, o problema está aqui. Mas não é, na hora que eu encostei aqui, eu mandei tensão para esse capacitor que não estava mandando.
tá? Esse capacitor recebe tensão 2 diodos, tá? Aí por isso que eu vim e chequei aqui, porque eu já peguei outros casos também, que tinha essa trilha rompida até essa parte de baixo. Eu já tinha passado por essa situação antes. Não sei se ficou claro aí para vocês, mas problema resolvido, né? Esse trem horrível eu vou deixar aqui, porque eu acho que o Sandro depois troca lá, ele também não mandou o dissipador aqui para mim. Então, é isso. Fechou? Valeu!